E para que num dia como hoje, que nas tradições cristãs nós comemoramos a ressurreição de Jesus, haja o... Lá vai de novo. Agora eu vou escrever, eu não quero falar não. Vou escrever primeiro. Lindo, o latim, né, gente? Eu reclamo, mas eu adoro. Olhem só. Natalis solis invicti. O aniversário do sol invencível. Para cá, não é? O aniversário do sol invencível. Nós poderíamos dizer que isso tem mais referência, sem dúvida alguma, ao Natal. Que era o solstício, desculpem, de inverno do hemisfério norte. Não é isso que aqui é de verão? Não é isso mesmo? Não. Solstício, né, de inverno, dia 25 de dezembro, que era a comemoração de Deus pagão, porque eu estou sendo influenciado, amigos, eu comecei a ficar embaralhado, a aproximação de Anacleto, aí a mente começa a ficar embaralhada, porque está saindo a minha mente, o meu cérebro entrando outra mente, né? Vamos encerrar por aqui, Tamires, espero que tenha sido mais ou menos satisfatório, que eu acho que eu viajei tanto hoje, mas eu acho que eu fiz uma boa viagem com vocês, não fiz? Eu gostei. Eu achei que foi útil para mim. Espero que tenha sido útil para vocês também. Uma folie. Não é a de aqui, não sei como se diria em francês, a folia com a multidão. Mas não é um... Mas espiritualmente. Energia, não é? Tudo energia. E condução mental, espiritual. Jesus, por que que Jesus, que não é preconceito dizer que Jesus... Oh, Jesus estava torrando de vontade de transar com Madalena. Oh, que bobagem. Jesus não estava usando as gônadas, no sentido, as glândulas sexuais. Não tem só a função sexual. Os testículos produzem também testosterona, não só espermatozoides. Não só esperma. E no, que o esperma não é só produzido nos testículos, né? Tem um percurso que vai desenvolvendo. Não vou entrar em detalhes, que isso aí vamos estudar na internet ou procurar um especialista. Mas a função não é só essa. Um ser búdico como Jesus, aqueles balangandãs estavam lá, sem utilidade para a vida sexual. Ele estava aqui, daqui para cima, amigos. Não querem dizer que as almas santas estejam todas daqui para cima. Santidade não é ser anjo, Jesus era um anjo, um ser búdico. Ele estava usando sua energia criativa, que seria sexual, com a humanidade inteira. E não através do chakra básico com uma pessoa só. Aí a energia sai muito mais poderosa porque sai por cima. Então, nós trocamos energia de amor. Nós, tanto é que nós fazemos mundos e fundos por um filho ou alguém que amamos muito. E às vezes não fazemos por alguém que nos interessa sexualmente, só sexualmente. Quem tiver um mínimo de adultidade não faz nada pela pessoa, só sexo mesmo. Só um pouco de atração a gente ri ou tem nojo. É verdade, amigos. Meu Deus, tão atraente. Ave, que asco. Só isso. Se for só, amigos. É porque no meio dessa história de dizer que tem atração, já tem um monte de coisas no meio também. Tanto é que coloca uma pessoa mais bonita na frente e a pessoa diz, não, mas eu prefiro essa. Por quê? Preferiu aquela e não essa. E às vezes é bem feiozinha a pessoa em relação ao nosso padrão de beleza. Por quê? Para quem tem um mínimo de refinamento, né, amigos? Psicológico. Então, desculpem falar esses assuntos tão pesados e tão necessários, porque se não se ouve aqui, se vê na internet, tanta coisa errada, né? E aberto para todo mundo, para adolescentes, despreparados para poder... Desculpem os adolescentes, alguns são muito maduros. Mas em qualquer idade nós ficamos mais preparados para ouvir certos assuntos mais velhos. Vamos encerrar. Também desespero.